Olá, tudo bem? Você sabe o que é modo avião? O modo avião é como se o nosso celular fosse um rádio que emitisse ondas para que cheguem mensagem, chamadas, ligue a internet. Então, quando a gente liga o modo avião do nosso celular, tudo isso se desliga. É como se a gente desligasse o rádio, tá? E a gente usa o modo avião em locais que a gente não pode receber essas ondas, onde a gente não pode receber chamadas, frequências de internet, tá? E geralmente é dentro dos aviões. Até por isso eles deram esse nome. Eu espero que eu tenha ajudado você com essa dica e se você conhece alguém que precisa, compartilhe essa dica